A seguir, programa Campo Aberto. Estamos começando Campo Aberto aqui na sua TV Estilo. O surgimento de novas empresas voltadas ao agro, contribuindo para que esse pilar importante de nossa economia, o agronegócio, se mantenha cada vez mais forte e sustentável, é uma realidade. As ideias são muitas e São José do Rio Preto, por sua localização geográfica e importância no Noroeste Paulista, é uma excelente opção para aqueles que querem empreender. Campo Aberto começa agora. Hoje estamos visitando a ACIRP, a Associação Comercial e Industrial de São José do Rio Preto. E quem nos recebe é seu presidente Paulo Sader, produtor rural, advogado, conhece muito bem as necessidades de quem quer empreender na cidade ou no campo. Paulo, muito obrigado por receber aqui o Campo Aberto. O Campo Aberto agora está na sua fase itinerante, né? A gente vai aonde o nosso convidado está. Mas é isso mesmo, a gente tem que parodiar o Milton Nascimento e todo artista tem que estar onde o povo está. A ACIRP também tem que estar onde o empresário está, assim como o Campo Aberto está onde quem precisa de informação competente e de qualidade está. Obrigado, Paulo. Paulo, o agronegócio é o pilar da nossa economia. Na sua opinião, São José do Rio Preto, nossa região aqui, São José do Rio Preto é praticamente uma cidade polo, né? Muito importante. O que, que o agro proporciona para o comércio aqui? Quais os benefícios para o nosso comércio? Basicamente, aquilo que proporciona para a economia do país como um todo. A gente, quando fala de economia, sabe que nós estamos tratando de um vaso, um sistema de vasos comunicantes. O comércio levanta de um lado, que transborda para o agro, que transborda para a indústria, com demandas coletivas e demandas conectadas. O agronegócio de São José do Rio Preto, da região de São José do Rio Preto, é conectado com os comércios, com o comércio e com a indústria locais. Isso você disse que São José do Rio Preto é cidade polo, e é verdade. E o comércio e a indústria de prestação de serviço de São José do Rio Preto se beneficiam de um agro diversificado e pujante na região. Então nós temos aqui a indústria de suco de laranja na cadeia produtiva da laranja. A produção de laranja ainda presente nas propriedades rurais da região. Nós temos a cana-de-açúcar com todo o seu desdobramento, inclusive na rotação de culturas que a cana proporciona. Soja, amendoim e algumas outras culturas anuais na rotação da cana. Uhum. Nós temos a seringueira. A região é o maior polo produtor de borracha natural do Brasil, com usinas de beneficiamento agregando valor à cadeia produtiva. Ou seja, nós não produzimos só e exclusivamente matérias-primas para a exportação. Existe uma agregação de valor sobre esses produtos nas cadeias produtivas que ficam aqui, aumentam a renda dos trabalhadores desses segmentos que vêm consumir bens no comércio, prestação de serviço na área de saúde, de entretenimento, na área de comunicação. Nós temos, então, também o consumo de produtos estimulado na área das indústrias. Indústrias e outras prestações de serviço, como as startups que têm surgido, a área de tecnologia, que o agro passa a demandar também, e São José do Rio Preto, a região, é polo de fornecimento de serviços dessas áreas tecnológicas também. Agora, uma coisa que chama muito a atenção, e a gente já falou muito aqui no Campo Aberto, é como o produtor hoje em dia busca conhecimento, muito diferente do que acontecia lá atrás, né? Aquela velha retórica de que meu pai fazia assim, meu avô fazia assim, então continuo fazendo assim. Isso mudou muito, né? Mudou muito o perfil hoje do empresário rural? Ah, mudou, vem mudando, né? E a expressão dessa mudança é a pujança que o agronegócio nacional adquiriu. Essa relevância na matriz econômica brasileira do agronegócio, ela se deve
a profissionalização do segmento, a profissionalização dos players, dos membros dessas cadeias produtivas. Eu me lembro quando eu vim para o agronegócio, a minha formação não tem nada a ver com a agricultura, a formação acadêmica, eu era já uma expressão desse pessoal novo que vinha com novas propostas de gestão para dentro das fazendas. E aí você teve um impacto mesmo, né? A briga com os pais era grande. Muito. Para poder implementar novas práticas, novas ferramentas de gestão e administração. Era comum o pai ou o avô falar, você vai quebrar, nós vamos perder tudo, não é assim que se faz, tal. Você implantar esse novo modelo de gestão, até trazendo essas tecnologias no próprio manejo da fazenda, algumas propriedades, porque uma propriedade rural ela tem a sua aptidão, né? Tem propriedade que, por exemplo, não adianta você insistir com, por exemplo, com gado. Ela tem uma aptidão para a agricultura muito mais forte, ela tem uma característica muito mais forte. E a pessoa também tem que ter a sua própria aptidão, né? Quem está lidando tem que ter a sua aptidão. Então, acontecia muito isso. Algumas propriedades, até umas, né, não foram tão felizes, algumas transições, gerações não foram felizes, por quê? Aptidões erradas? Também. Eu acredito que você tem a questão da aptidão muito predominante na vida das pessoas. Você tem um pendor para tal ou qual coisa. Mas o meu pai costumava dizer, e aí o agronegócio é muito bom também por causa disso. Algumas lições são imperdíveis e elas se perpetuam. Elas valem a qualquer tempo, em qualquer grau de evolução, em qualquer grau de evolução tecnológica. O meu pai dizia que você gosta daquilo que você conhece bem. Se você não gosta, é porque você não entendeu. Exatamente. Então, eu não gostava de matemática. Não é que eu não gostava de matemática. Eu realmente não entendia a matemática. Quando eu passei a compreender a matemática, eu passei a gostar da matemática. E assim é com o negócio, assim é com qualquer tipo de atividade. Eu acredito nisso. Quando você tem foco, quando você se dedica, quando você pega método para análise e compreensão, você passa a gostar, você passa a ter sucesso naquilo que você faz. Então, que é a questão da gestão, não é, Cláudio? Porque a gente trazer novos modelos de gestão para dentro das propriedades agrícolas permitiu que elas se desenvolvessem, que elas se diversificassem, que elas fossem mais competitivas aqui com os nossos vizinhos e, mais do que isto, nas cadeias produtivas globais, o agronegócio brasileiro ganhou competitividade. Nesse aspecto, eu acho que também o agronegócio contribui muito para as empresas urbanas, né? Como a gente estava comentando no começo. Algumas práticas, essa abertura para novas práticas, para novas tecnologias, para novo conhecimento, essa disposição para aprender, o agronegócio tem trazido e trabalhado muito bem isso na comparação com outros segmentos empresariais. Bom, falando nesses novos conhecimentos, nessas novas técnicas, novas oportunidades, a gente vai para um rápido break comercial, mas na volta a gente vai falar de um contrato, digamos assim, de um protocolo assinado, um acordo assinado entre a CIRP, a CAT, que é o consórcio Seringueira Cacau. Um projeto extremamente importante e interessante, que eu imagino você nunca imaginou que São José do Rio Preto poderia ser, de repente, conhecida como a terra do cacau. A gente volta já.